Fala galera, beleza? Tá de boa todo mundo aí, ó? Tô com uma pecinha aqui no balcão, ó. A gente já fez o serviço. Ó o balcãozinho nosso aí, galera, ó. Eita, balcãozinho. O chão tá feio. Vamos ter que dar um tapa nele ainda aí, ó. Aí, ó. Eita, miserável. Uma madeirite. Só que eu fui fazer uma lambança ali. Fui fazer um negócio, já fiz lambança na madeirite, ó. E a frente nós não pintou ainda não. Já nós pinta. Vou falar pra vocês, ó. Aqui é o seguinte, ó. Tô com um parzinho de amortecedor, tá? Esse aqui é do Ford Ka, New Fiesta, beleza? É um amortecedor que vem muito problemático com folga na haste. Tá ok? Mas o que acontece com esse amortecedor? O sistema de válvula dele, castelinho, o retentor dele, o formato dele que a Ford fez, ele é top. Eu gosto muito do formato dele. E o que acontece? Eu desenvolvi um esquema meu aqui que eu faço. Na maioria deles, a não ser que esteja algo muito fora do normal, estourou mesmo, uma pancada muito fora do normal que pode dar defeito, que é normal. Na maioria deles a gente tenta manter ele 100% original. A gente abre para resolver o problema dele, ó, tá? Entra óleo novo, tudo bonitinho, ó. Amortecedorzinho Ford, ó, tá? Tudo ok. A gente faz uma revisão 100% no retentor, castelinho, válvula, a gente dá uma olhada todo certinho. A gente abre para resolver o problema. Nem pintamos esse amortecedor ainda, tá? É aquele defeitinho que todo mundo sabe que tem, aquela folga na haste, né? Aquele BOzinho que dá nele, tá ok? Esse defeito todo Ford, New Fiesta, New Ka. Aí entra até aquela velha história do i30, do Cerato, do Etios, Logan, Sandero moderno, tá ok? Mas muito desses carros, o sistema original deles é legal, só que eles têm uns defeitinhos internos, tá ok? E tá aí, ó, amortecedorzinho pronto, tá bom? A gente tá trabalhando para tentar ter esses amortecedores em estoque, meu. Hoje eu tô trabalhando sob encomenda. Fé em Deus, a gente vai conseguir começar a ter estoque legalzinho nele, tá? Hoje o cliente me liga, pede um, a gente pede uns diazinhos para fazer, né? Não dá nem tempo. Chega ali e cai o motor no chão ali. Então, aí a gente está trabalhando sob encomenda. Fé em Deus, nós vamos ter a pronta entrega, tá? Como eu digo, a gente é pequenininho aqui. Você, cliente, quiser um amortecedorzinho, vai ter que ser sob encomenda mesmo. Tá ok, ó? Você é pequenininho, vai andando devagarzinho, encomendinha daqui, uma coisinha dali. Vai tirando o dinheiro do arroz, do feijão, da mistura e vamos largando o pau aí. Tá bom? Fechou, galera? Ó, amortecedor 100% original, ó. Beleza? Parede com parede, tudo bonitinho, ó. Tá ok? Amortecedorzinho Ford, filezão. Top o amortecedor. Beleza? Meu, se inscreve aí, dá uma força pra gente. Curte o vídeo aí, tá ok? Se puder compartilhar também pra dar uma força. Conhece um amigo que tem um Ford Ka, tem um New Fiesta, tá ouvindo um barulhinho lá, pode ser o amortecedor. Tá ok? Leva no mecânico, pede pra dar uma olhada. E pior que esse defeito é só tirando do carro pra poder saber. Tá bom? A maioria das vezes tem que tirar do carro para poder saber. Tem gente que faz alguns tipos de teste com o amortecedor no lugar, mas uma precisão no orçamento é tirando a peça mesmo. Tá ok? Fechou, galera. Valeu. Tamo junto.